Desde 2011, a Universidade Federal de Uberlândia, por meio da Faculdade de Gestão e Negócios, promove o Encontro das Faculdades de Gestão e Negócios na cidade de Uberlândia, Minas Gerais. Um evento para debate científico, divulgação de pesquisas, práticas empresariais, integração entre a graduação e a pós-graduação nos cursos de gestão e negócios, facilitando a discussão de ideias, disseminação de experiências e informações sobre os campos de conhecimento e prática em gestão. Em 2014, a terceira edição do evento passou a denominar-se EGEM, Encontro de Gestão e Negócios, e teve como tema Inovação e Tecnologia a Serviço da Gestão. O EGEM 2014 aconteceu entre os dias 20 e 22 de outubro, tendo recebido mais de 200 trabalhos científicos distribuídos em 13 áreas temáticas. Esportes e entretenimento, estudos organizacionais, gestão ambiental, gestão da inovação e empreendedorismo, gestão de pessoas, gestão e políticas públicas, gestão financeira, gestão na educação, gestão na saúde, gestão no agronegócio, gestão social, marketing, logística e produção. O EGEM, ele é um encontro que proporciona diversos conhecimentos na área de negócios. A programação ela está bem diversificada na área de conhecimento, tecnologia, inovação. Isso faz com que nós, estudantes, temos o conhecimento próximo de nós, né? E uma oportunidade maior ainda de ele ser realizado aqui em Uberlândia, né, na nossa universidade, e de nós compartilharmos diversos conhecimentos. Com periodicidade bienal, em apenas 3 anos de existência, o EGEM se tornou um evento internacional, sendo atualmente o maior evento desta categoria na região do Triângulo Mineiro e seu raio de influência, assim como um dos mais importantes eventos acadêmico-profissional do interior do país. Esses marcos espelham a atuação da FAGEM, que desde o início de suas atividades teve o propósito de formar profissionais de nível superior voltados para o desenvolvimento do Brasil e de suas instituições, sendo que essa unidade acadêmica busca, diuturnamente, a excelência nos seus cursos de graduação e pós-graduação. Por isso, há 45 anos a FAGEM vem formando profissionais com competência e qualidade, colaborando para o desenvolvimento social, técnico e científico regional e nacional. A gente está tendo a oportunidade de compartilhar e aprender experiências de negócio, de gestão, de controle com gestores e diretores profissionais de peso no mercado. Então, eu creio que, pelo menos para mim, está agregando bastante conhecimento e experiências, e pretendo estar continuando mantendo contato com o pessoal, com os integrantes, com os palestrantes, para poder estar sempre aí agregando e aumentando as possibilidades de ascensão profissional no futuro. Hoje, a FAGEM possui mais de 2.500 estudantes regularmente matriculados nos seus 4 cursos de graduação em administração no período noturno, administração em período integral, gestão de informações em período integral e administração pública na modalidade de ensino à distância. Eu fiquei bastante surpreendido com a qualidade das palestras, a qualidade da equipe de desenvolvimento, com a diversidade que a gente pôde encontrar aqui, desde de cases de empreendedorismo, como o do caso do Beleza Natural, que eu particularmente me surpreendi. Também teve cases de grandes executivos, outras empresas, como o caso da BR Malls, que a gente pôde ver um pouco do crescimento deles. Então foi bem completo, tem sido bem completo. Acho que a universidade precisa mais disso, a Faculdade de Gestão e Negócios está de parabéns pela iniciativa, e que aconteçam mais eventos como esse para que a gente possa estar crescendo cada vez mais e interagindo com a comunidade de empresários, de empreendedores e de professores também. Além dos cursos de graduação, a FAGEM oferta 4 cursos de pós-graduação, lato sensu.
e há mais de 10 anos o curso de mestrado em administração, por meio do qual tem sido possível realizar produção conjunta com a orientação de trabalhos de conclusão de curso, pesquisa de iniciação científica, projetos da empresa Júnior, monitoria na graduação e estágio docência, que também teve participação fundamental no EGEM 2014. Nós, estudantes, precisamos de algumas experiências de fora, né, para a gente entender como funciona o mercado. E hoje em dia, a importância da inovação no mercado está essencial. Nós temos que saber sobre inovação. E aqui, com profissionais de fora, vindo dando palestras sobre as empresas, sobre o que eles passam, dá uma realidade para a gente como está acontecendo. Então, está agregando muito valor para nós alunos e que venha próximos EGEMs pela frente. Com público acima de 500 participantes, entre estudantes de graduação e pós-graduação, professores universitários, pesquisadores do Brasil e do exterior, além de empresários e profissionais de diversas áreas, o EGEM 2014 contou com diversas atividades distribuídas em uma intensa programação. Além do público que participou presencialmente, o EGEM 2014 foi transmitido em tempo real por meio do ambiente virtual de aprendizagem para mais de 2 mil estudantes da FAGEM, especialmente aqueles da modalidade de ensino à distância, que residem em outras cidades onde a UFO possui seus polos presenciais. O encontro de gestão e negócio da UFO está sendo realmente uma oportunidade única para todos os jovens aqui da nossa universidade se desenvolverem como um todo. Falar de inovação hoje na nossa sociedade está sendo o principal foco dentro de empresas e dentro da sala de aula. Então, ter um evento que junta as empresas com os alunos para falar disso que está sendo o assunto do momento é um diferencial para cada um que está aqui. E realmente eu acredito que a gente pode sair daqui muito maior e que esse evento vem para mudar realmente o cenário da faculdade, o cenário até eu diria de Uberlândia também. Dentre as centenas de trabalhos científicos submetidos, 120 foram selecionados para a apresentação nas modalidades oral ou pôsteres, sendo que todos eles integraram os anais do evento, que possui ISSN 2358-7792. No decorrer dos 3 dias, foram oferecidos diversos minicursos, ministrados pelos professores da FAGEM ou em parceria com a agência Intelecto, tais como habilidades de comunicação para líderes, negociação e transferência de tecnologia, logística reversa e cadeia de suprimentos sustentáveis, gestão de pessoas e drogadição, método gráfico para a solução de problemas de filas, técnicas de programação linear para a aplicação aos problemas de transportes, incubadoras de empresas e empreendedorismo, pesquisa qualitativa e contratos. Além dos minicursos, o EGEM contou com 2 mesas redondas. A pós-graduação estrito senso e a possibilidade de carreira coordenada pelo Programa de Pós-Graduação em Administração e Mercado Profissional em Saúde, Desafios, Estratégias e Formação, coordenada pelo Núcleo de Pesquisa em Gestão de Saúde da FAGEM. Como o bom filho a casa torna, os egressos da FAGEM também tiveram seu espaço garantido no evento. A sessão Alumni foi um importante momento de integração entre os egressos da FAGEM, que puderam compartilhar com os atuais estudantes experiências profissionais bem-sucedidas após a conclusão do curso. O EGEM 2014 foi uma realização da FAGEM UFO, com o apoio da Dom Design, Maktub, Editora Atlas, Editora Saraiva, Proex, ProPP, Dirco e o patrocínio da Prefeitura Municipal de Uberlândia, Grupo Algar e BR Malls. Um evento muito importante para Uberlândia e região no sentido de trazer um diálogo e uma nova visão sobre as organizações e também a gestão. Assim, os patrocinadores tiveram lugar de destaque no encontro. No Espaço Algar, foi apresentada a trajetória desse importante grupo empresarial brasileiro com atuação em diversos países e seus projetos de inovação. Já a BR Malls apresentou em uma palestra com seu diretor regional, Nicolau Cury,
seu vertiginoso crescimento nos últimos anos, transformando-se no maior conglomerado de shopping centers da América Latina. Bem, irmãos, hoje, nós temos 7 anos de idade, uma empresa extremamente jovem. Nascemos aí com uma ABL, ABL é área bruta locável, é exatamente a área que a gente comercializa no shopping center, né? Então a gente nasceu com 267 mil metros quadrados. E a gente chegou agora no segundo trimestre de 2014 com 1.629 milhões. Eu lembro que no começo da BR Malls, eu cuidava desses 6, eu cuidava de 3 shoppings, então eu era metade da BR Malls, né? Então, que coisa bacana, né? E desses 6 shoppings, né? A gente hoje está com 50 shoppings. Espero eu que possa traduzir a vocês toda a cultura, toda a forma como a companhia pensa e age. Com certeza, eu acho que vai ser de muita valia a todos os participantes aí que estiverem com a gente. Em parceria com a ANGRAD, Associação Nacional dos Cursos de Graduação em Administração, e o Conselho Regional de Administração do Estado de Minas Gerais, o EGEM 2014 foi divulgado para mais de 200 instituições de ensino superior em administração no Brasil, além de todos os programas de mestrado e doutorado em administração que utiliza o teste ANPAD. Com o apoio da editora Saraiva, o EGEM foi divulgado por meio de suas redes sociais e valendo-se do maior mailing de docentes na área de gestão e negócios da América Latina. O EGEM 2014 também marcou presença no Jornal do Professor, editado pela editora Atlas e direcionado ao público do evento. Foram 9 meses de intensa preparação e comunicação com o mercado. Para isso, diversos canais de comunicação foram utilizados, tais como cartazes, flyers, outdoors, rádio, televisão, fanpage, WhatsApp, sites de parceiros e portal do evento, além da venda pessoal e por meio de telemarketing junto a todos os cursos de graduação em administração em um raio de 500 quilômetros a partir de Uberlândia. Palestras com profissionais de destaque foram o ponto alto do EGEM 2014. 2 palestras com profissionais oriundos do meio acadêmico tiveram forte participação do público. A primeira, com o coordenador do mestrado em administração pública da Universidade Federal de Lavras, pesquisador e professor Dr. Hélio Lemes, que proferiu a palestra Inovação Incremental, Pequenas Mudanças, Grandes Negócios. Meu objetivo, quando eu falo de inovação incremental, é despertar o empresário, o administrador, as pessoas ligadas à empresa, negócios, que a inovação incremental, ela tem tanta importância quanto a inovação radical. E para que você faça grandes transformações, você não precisa preparar uma grande inovação radical. Mas com pequenas inovações incrementais, você consegue alcançar um objetivo tão grande quanto. A segunda, com o coordenador do mestrado e do doutorado em administração da PUC de São Paulo, pesquisador e professor Dr. Belmiro João, que abordou o tema Big Data, impactos e aplicações em gestão de negócios. O termo Big Data, ele pode levar no primeiro momento só às redes sociais, só que ele é muito mais do que isso. É um mundo de sensores que a gente tá vivendo, a internet das coisas, que é algo que está chegando, a tecnologia vestível, que também vai começar a impactar, os celulares que todo mundo já usa. Enfim, e a gente procurou trazer um tema que estava totalmente adequado aí à linha do EGEM 2014, né? Então a gente está falando aí de tecnologia, de inovação e tecnologia, e eu acho que a gente procurou aí trazer um tema adequado. Em conjunto com o EGEM 2014, foi realizado o primeiro seminário de gestão de pessoas sob a coordenação do Núcleo de Pesquisa em Gestão de Pessoas da FAGEM. Como um dos grandes diferenciais do EGEM é a integração entre empresas e universidade, 3 palestras com profissionais de destaque no cenário empresarial nacional e internacional foram momentos de grande repercussão junto ao público. Tanto no evento do EGEM, na organização e nas palestras, áreas diferentes da minha área que eu estava acostumado de engenharia, mas que foram muito produtivas para mim,
com questão de negócios, de gestão de negócios, de tecnologia e inovação. No primeiro dia, o diretor para a América Latina e Caribe da FedEx Express, a maior companhia de logística no mundo, Alexandre Secolin, levou o público ao delírio ao compartilhar sua vasta experiência como executivo de uma companhia de atuação mundial, já que diretamente responde pela operação desta empresa em 50 dos 220 países nos quais ela atua. O que eu quero deixar para vocês hoje não é só uma ideia do que é uma FedEx, uma empresa que tem 680 aviões e 300 mil funcionários. É o segundo maior empregador do mundo depois do Walmart. Quem não sabe, o Walmart tem emprega 550 mil pessoas no mundo. Pra vocês terem uma ideia do quanto isso, né, representa em magnitude, a cada 10 famílias nos Estados Unidos, tem uma que uma pessoa trabalha para o Walmart. Então, vocês imaginam o que é a FedEx, que é o segundo maior empregador do mundo. No segundo dia, o fundador e vice-presidente do Instituto Beleza Natural, um dos mais bem-sucedidos cases de empreendedorismo brasileiro, Rogério Assis, motivou o auditório ao contar a trajetória de sucesso sua e de suas sócias Leila e Zica Assis, que transformou o sonho de uma ideia de negócio em realidade. Ela não se conformava com esse cabelo. Então ela começou a trabalhar cedo, juntava o dinheirinho dela, conseguia se vestir bem, mas o cabelo não tinha jeito. E numa fase da vida dela, ela resolveu alisar o cabelo. Porque, na verdade, não tinha nada muito bacana para se fazer na época. Quando eu comecei o Beleza Natural, não existiam eventos como esse. Eu acho que mostra a importância que se tem de levar o empreendedorismo para dentro das universidades. No meu tempo de universidade, a maioria dos meus amigos gostariam de ser... trabalhar na Petrobras, trabalhar na Vale do Rio Doce. E hoje a gente vê estudantes querendo realmente criar o seu próprio negócio, virar realmente empreendedor, colocar a mão na massa, criar do zero, gerar emprego, gerar renda para a população. Esse evento mostra que o Brasil está no caminho certo. E eu acredito muito em eventos como esse e fico muito lisonjeado de estar aqui participando desse grande evento. No terceiro dia, o diretor de Recursos Humanos e Desenvolvimento Organizacional da Azul Linhas Aéreas, considerada a maior companhia brasileira em número de destinos no Brasil, Johannes Castellano, emocionou os presentes com a sua história de vida e experiência profissional no decorrer dos últimos 6 anos, à frente da gestão de pessoas desta grande companhia desde a sua concepção. Na medida que eu fui me tornando o principal cuidador da minha irmã, eu aprendi o valor das relações humanas e aprendi muito com essa minha irmã. Ela nunca aprendeu a falar, mas ela tinha uma língua universal, que era o sorriso. Ela acordava sorrindo e ia dormir sorrindo. Olá, eu sou o Johannes Castellano. Tenho tido o privilégio de ser convidado para participar do EGEM 2014. E eu recebi esse convite com muito entusiasmo. É um tipo de evento de muito valor para a sociedade, para o mundo acadêmico. Enfim, isso traz muito benefício para quem participa. Eu fiquei bastante positivamente impressionado com a qualidade da organização do evento, o cuidado com os palestrantes, a qualidade do público que tem participado. E poder contribuir, de alguma maneira, para a formação desses atuais, futuros profissionais no mercado, para que eles adquiram mais capacitação, capacidade de realizar negócios melhores, maiores, com ética, com profissionalismo, é tudo de bom. Então, eu como disse, estou bastante lisonjeado de ter sido convidado a participar, positivamente impressionado com tudo que vi e incentivo de todas as maneiras que eu puder para que esse evento se repita e outras edições possam acontecer e cada dia maiores e melhores. É o que eu tinha para dizer sobre o EGEM 2014. O evento contou com a participação em massa da comunidade acadêmica interna e externa, tendo sido prestigiado por estudantes, professores, técnicos administrativos e membros da administração superior, que fizeram questão de registrar suas impressões sobre este encontro de gestão e negócios.
Esse encontro internacional da nossa FAGEM, Faculdade de Gestão e Negócios, já vem se tornando uma tradição no nosso meio. É um momento muito importante, do ponto de vista do calendário acadêmico, é o evento mais importante da nossa FAGEM e é uma grata satisfação estarmos aqui. É preciso assinalar que a busca da inovação, da incorporação de novas tecnologias, não está restrita apenas a algumas áreas, mas atinge todos os domínios do nosso conhecimento. O avanço na prática de uma gestão modelar e de uma atuação de inovação permanente é importantíssimo no nosso meio. Traz consigo o diferencial. A possibilidade da universidade competitiva em busca de novos recursos e novas parcerias se faz cada vez mais urgente no país que vivemos atualmente. Os professores todos da FAGEM, os técnicos, parabenizá-los por esse evento. Então somos uma comunidade de 6.500 servidores e uma comunidade de 25 mil alunos. Quer dizer, não é pouco essa dimensão e exercitamos um orçamento aí que tem essa dimensão que eu falei para vocês. No Triângulo Mineiro só perdemos, obviamente, para Uberaba, né? E Minas, talvez sejamos o terceiro ou quarto orçamento, considerando as cidades e as outras universidades. A gente trata de questões que são fundamentais, eu diria, no nosso dia a dia. Falar de negócio e falar de gestão e falar de pessoas, né? Entendo que essas coisas estão interligadas. Quando se fala em gestão de negócio, não tem como não falar de gestão de pessoas, até porque o negócio não sobrevive. A última atividade do EGEM 2014 foi a premiação dos melhores trabalhos em cada uma das áreas temáticas e o agradecimento da comissão organizadora a todos que, direta ou indiretamente, contribuíram para a realização desta importante atividade, especialmente os patrocinadores. Prefeitura Municipal de Uberlândia, por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico e Turismo, do Grupo Algar, da BR Malls, dos apoiadores Dom Design, Mactube, Editora Atlas, Editora Saraiva, Pró-Reitoria de Extensão, Cultura e Assuntos Estudantis da UFU, Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa da UFU, Diretoria de Comunicação da UFU e TV Universitária. E principalmente da diretoria da Faculdade de Gestão e Negócios, dos diversos professores que contribuíram como coordenadores de áreas temáticas, pareceristas e dos estudantes que integraram a equipe de apoio e fizeram desse EGEM um marco na história da FAGEM. Olha, empreender é muito bom, mas é muito difícil. Não achem que vocês vão ter uma vida fácil sendo empreendedor, mas vocês vão ter uma vida muito gratificante. Não pensem no dinheiro que aquilo vai gerar, mas no bem-estar que ele vai gerar para outras pessoas. A geração de emprego, a geração de renda, empregos diretos e indiretos. A minha empresa hoje faz muita gente feliz. Eu acho que quando a gente olha por esse prisma, faz muito sentido empreender. Não perca a oportunidade de falar diretamente com um público-alvo diferenciado e inserir sua marca como patrocinador do EGEM 2016, Encontro de Gestão e Negócios, que acontecerá no primeiro semestre de 2016 na Universidade Federal de Uberlândia.
Faltam poucos dias para o EGEM 2014, Encontro de Gestão e Negócios, o maior evento da área no Triângulo Mineiro, de 20 a 22 de outubro, na Faculdade de Gestão e Negócios. Fórum de discussão sobre a inovação e tecnologia a serviço da gestão. Inscreva-se pelo site egem2014.com.br. Últimas vagas. Realização Fagem. Apoio Cultural, Diretoria de Comunicação Social da UFU Rádio e TV Universitária.